Onde papo tá no ar, o Rossini manda ver. Fábio Flores não se aguenta, vem Toninho brincar. E no São CP, brothers, entrevista alto astral. Esse é o Bom de Papo, um programa bem legal. É Bom de Papo, Bom de Papo, entrevistas alto astral. É Bom de Papo, Bom de Papo, um Rossini bem legal. É Bom de Papo, Bom de Papo. E com vocês, Rossini Macedo. Começa mais um Bom de Papo aqui na TV Tribuna SBT. Boa tarde para você que nos deixa entrar na sua casa de segunda a sexta, logo depois do Ronda Geral. Te agradeço pela audiência, junto também com Fábio Flores. Boa tarde, Rossini. Boa tarde, você, amigo de casa, que trabalha com depilação de orelha de velho. Precisa. Isso é uma profissão que está em extinção, hein, Fábio? Tem uns velhos que parecem um torresmo, sabe? Cheio de cabelo. Também, Toninho! Sou eu, pensativo! O boneco mais bonito do Brasil! Foi mais rápido que eu hoje, hein? Também, CP e Brothers! Beleza, Rossini. Tudo bem, CP? Tamo aí. CP, Tite! E aí, Rossini, tudo legal? Tudo e ele, bom. Raimundão! Boa tarde, Rossini. O óculos tá meio torto aí, Raimundão, né? É a cabeça, viu? Raimundão, vamos foi atropelado para... na infância. Chegou a hora dele, o Pensamentos do Raimundão. Qual o pensamento de hoje, Raimundão? Rapaz, uma coisa incrível. Antigamente eu não tinha um WhatsApp, né? Ninguém falava comigo. Hoje eu tenho um WhatsApp, continua do mesmo jeito, ninguém fala comigo. Pelo amor de Deus, que pensamento, que filósofo baiano, hein, que a gente arrumou aqui. Mas eu lembrei de uma história, Raimundo, que já que você está falando dessa coisa que você tem a WhatsApp e ninguém fala com você, o cara estava se sentindo sozinho, era um congresso de vendedores, e o vendedor jogando golfe, né, naquele congresso de vendedores num resort bacana, e ele se sentindo sozinho jogando golfe, e aí ele viu uma vendedora, uma colega dele, que ele não conhecia, jogando golfe também lá. Aí ele chegou para ela e disse: minha querida, eu estou meio perdido, em que buraco nós estamos? Ela disse: eu estou no buraco 7 e você está no buraco 6. Quer dizer que você está um buraco atrás de mim. Ele disse: ah, tá bom. Ele continuou jogando. Mais na frente, ele esqueceu, se perdeu novamente. Aí disse: moça, me desculpa, mas em que buraco nós estamos? Ela disse: ah, agora eu estou no buraco 14, você está no buraco 13. Você continua um buraco atrás de mim. Ele disse: ah, tá bom. Aí terminaram de jogar, foram lá para o barzinho do campo de golfe. Aí começaram a bater papo e tal. Aí ele disse: ei, me diz uma coisa, você vende o quê? Ela disse: ah, eu vou te contar, mas você não vai rir, não. Ele disse: não, de forma nenhuma, pode contar. Ela disse: eu sou vendedora de absorvente interno feminino. Aí ele começou a rir. Ela disse: você prometeu que não ia rir. Ele disse: não, é porque eu sou vendedor, eu continuo um buraco atrás de você, porque eu sou vendedor de papel higiênico. Tinha que rir, né? Não tinha jeito. Então, hoje o programa vai ser num grande alto astral hoje, porque a gente vai receber a nova apresentadora do Ponto Cult, Luana Esteves. Din, din, dom, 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 din, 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 dom. Balança a pena. Olha aí, Luana. Balança sem parar. Arrasta a sandália. Música de qualidade. É isso, gostei do repertório. Demais, demais. Música de qualidade para receber a nova apresentadora do Ponto Cult, né? Olha, maravilha. Nosso programa de cultura aqui na TV Tribuna. Que bacana, Luana. Prazer recebê-la aqui. Prazer todo meu. Feliz demais por estar aqui com essa galera com música boa, né, gente? Gostei. Obrigada. Já estive no Ponto Cult com a Luana, mas não como apresentadora. Ela me levou como produtora lá no Ponto Cult. Fiz o Cadeira Roxa lá do Exato. Ponto Cult. É uma coisa bacana de se fazer. Muito legal. Ficou legal, tá? Ficou legal. Vale a pena assistir. Muito bacana. Luana, me diz uma coisa. Como é que você recebeu esse novo desafio assim, na tua vida? Rapaz, eu tô bem feliz, assim, né? Porque eu acho que é uma super oportunidade, porque o Ponto Cult, acho que é um programa muito sólido, né? Na proposta que tem, da cultura. A gente tem um espaço muito legal, com uma equipe muito boa. Tá num momento bacana do programa, assim, de desabrochar, de ampliar, de se estruturar ainda mais. Então, eu estar participando disso, pra mim, é uma honra. Tô mega feliz e acho que daqui pra frente é só felicidade mais ainda. O Ponto Cult é um programa muito bacana, né? É. Cheio de coisa legal. Coisas diferentes, assim, que a gente não vê na TV habitualmente. E cinegrafista Urias, que é meu grande amigo. Mandar um abraço pra ele aí. Nosso titio. É o titio Urias, né? Titio que trabalha com você. Agora é o seguinte, aqui no Bom de Papo, a gente procura rechear o programa com gente boa de papo, né?
gente geralmente chama uma pessoa que é boa de papo, a gente procura saber se aquela pessoa é boa de papo antes e tal. No Ponto Cult, vocês procuram saber o quê da pessoa para... Rapaz, pra pautar, olha, essa pessoa pro, o que acontece? O programa, a gente tem um monte de quadro, né? Então, o Cadeira Roxa, por exemplo, que foi o quadro que o Rossini participou com a gente, né? É um quadro que a gente pega pessoas que estão no universo cultural, de alguma forma, ou que tem uma cultura que a gente entende não só como, né, as artes em si, mas tudo que transforma, alguém que causa algum impacto no outro, né, de alguma forma. Então, a nossa pauta do programa é em cima disso, do que pode ser transformador, do que pode ampliar horizontes, né? Então, o Ponto Cult traz essa bagagem, né, da gente ter uma cena cultural muito forte aqui no estado. Muita gente fala que não é, mas tem sim, o que a gente precisa, mas eu acho que é ter mais espaços ainda para mostrar essa galera que está produzindo muito e muito bem, sabe? Então, o programa a gente tenta ir pegando, assim, né, as pessoas, os projetos, né, os ideais que estão em torno dessa cultura que é maravilhosa. Fábio não pode na Cadeira Roxa. Não gosta? Não Fábio pode. Não pode ir, porque ele gosta da Cadeira Rosa. Ah. Sem preconceitos. A nossa é muito fashion. Abraço, comunidade GLBT. E você se referiu a ter na cena cultural no Espírito Santo, ter artistas maravilhosos, a prova tá aqui, né? Banda boa. CP Brothers. Massa. Essa banda que a gente descobriu aí. Já foi lá, tá querendo ir de novo. Então, agora vai comigo, vai ser um prazer. Prazer nosso. A gente tava querendo realmente... A ideia do programa inicial era uma banda semanalmente com a gente aqui, né? Ter toda semana uma banda diferente. Mas quando esses caras apareceram, a gente... Não, peraí, esses caras não podem mais sair, não. Vai eles querendo ficar e tal. E fizemos de tudo, eles continuam com a gente aí. E aí descobrimos um novo filósofo baiano, né? Coisa que... rapaz, esse pensamento de hoje foi muito profundo. Parabéns. Agora eu só não gostei do filósofo baiano, porque eu sou baiana. E assim, né? Achei uma piada. Mas ele é da Bahia. Não, peraí. Ele é baiano também? Não, mais coincidência ainda. Ele também é de Teixeira de Freitas. Mentira. Da sua cidade. É mesmo? Só que ele... Peraí, Raimundo. Só que ele veio pra cá... Vendendo CD e DVD pirata. Você também veio não. Fazendo isso, não, né? É verdade isso? Ele rindo, seu vergonha. A gente vende até hoje. R$5, 4 DVDs. E uma paçoca. Olha, que massa. Mas chegou numa cidade linda, né? É, eu sou verdade. Apaixonada por ele. Acredito que eu dei um CD original pra ele, ele fez cópia de tudo e tá vendendo. Terra boa. Vamos fazer o seguinte, vamos na charadinha do Toninho, viu o que é que o Toninho tem hoje de charadinha. Daqui a pouco a gente volta com mais Luana Esteves aqui, a nova apresentadora do Ponto Cult. Vamos lá, Toninho. Toda criança espera, toda criança adora a charadinha do Toninho, se souber, conta agora. Conta, Toninho! Agora, qual é a flor que as mulheres mais gostam? Fábio Flores. Aí é uma flor mesmo. A gente é uma florzinha. A gente vai saber da resposta daqui a pouquinho. No segundo bloco, vamos com o CP e Brothers. Daqui a pouquinho a gente volta. Pois quando você sambalança, sambalança meu coração também. Ele sambalança curtinho, juntinho do seu aí vem. Acerta, menino! Isso aí, Toninho. Agora é hora de falar da Acerta Odonto. E hoje tem a participação, como sempre, da doutora Juliana, que veio aqui para explicar para a gente detalhes sobre o protocolo. É o que há de mais moderno para quem fica sofrendo com perda de dente, doutora? Com certeza, é o que tem de mais moderno para quem perdeu todos os dentes, seja na parte superior ou na parte inferior. O protocolo, também chamado de prótese fixa, é uma prótese fixada a implantes. Então, com 4 a 6 implantes, vocês vão ver um videozinho agora, a gente fixa a sua prótese. É, fixa, ela não sai mais da sua boca, você pode higienizar normalmente e você volta a ter os dentes como antigamente. Volta a mastigar de tudo, também volta a ter um sorriso perfeito, porque não fica com cara de dentadura, olha que coisa boa. Então, ele é tudo de bom, é o que tem de melhor para substituir a dentadura, a antiga dentadura. E se você que está em casa não aguenta mais usar dentaduras, ou mesmo ver os seus pais, seus avós nessa situação, ligue agora para Acerta e marque uma avaliação sem compromisso. E olha, as condições de pagamento são as melhores. Não perca tempo. Ligue agora 3315-2125 ou agende uma consulta pelo site acertaodonto.com.br. Acerta, eu indico. Acerta, menino! Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu.
é o fim da aventura humana na Terra. Legal, de volta no Bonde Papo. E hoje a Boa de Papo, Luana Esteves, a nova apresentadora do Ponto Cult. Você tá curtindo já aí, vai curtir muito mais, porque essa mulher sabe demais. Ela já fazia, né? Já fazia produção, já conhecia os bastidores. Agora tá conhecendo a de frente pra câmera agora, com essa cara bonita, esse sorrisão que ela tem. Bacana, Luana. Vamos saber a resposta da charadinha. Bom, do Toninho. Tô curiosa. Vamos lá. Vamos lá, Toninho. Qual é a flor que as mulheres mais gostam? A Luana pode responder. Qual é a flor que as mulheres mais gostam? Ó, a flor que eu mais gosto é a violeta. Não sei se tem a ver com a sua resposta. Mas a que todas as mulheres gostam é a flor da idade. Cheio de graça. Essa até que foi boa hoje, né, Tito? Não precisa da vinheta, não, né? Valeu. Foi legal, um aplauso. Valeu, quando é bom, a gente aplaude. Quando não é, a gente tem a vinhetinha que o Tite coloca ali. Luana. Agora, eu soube que você era garçonete quando você veio de Teixeira de Freitas. Em vez de você vender CD e DVD pirata como o Raimundão, você foi ser garçonete para poder... Não, na verdade, eu vim para cá... Para fazer faculdade. Fiz faculdade e tal. E lá no meio da faculdade, em algum momento, eu quis viajar. Né? E aí tinha essa vontade maluca de sair, de conhecer o mundo, aquela coisa e tal. E aí eu fui e entrei no trampo de garçonete aí pra juntar uma grana, né? Foi naquele restaurante lá no shopping que te serve uma cebola lá? Esse mesmo. Naquele restaurante ali? Eu acho que eu já fui lá, acho que eu já te dei uma gorjeta lá, viu? Será, rapaz? Gorjeta não. Se foi, obrigada. Te ajudei aí pra Itália, então. Então. Você pensar que em 7 meses era como garçonete, conseguiu ir pra Itália. O Raimundão trabalhou a vida inteira e não conseguiu pagar o aluguel. O diretor pra ele dá uma consultoria. O diretor do programa trabalha aqui, a gente já fez mais de 100 programas e ele ainda não conseguiu pagar a pensão. É melhor ele ser garçom, né? Eu pedi pro diretor, ou ser garçonete, quem sabe, já que ele tá separado. De repente ele vai ser garçonete. Aí você foi parar na Itália com essa grana. Eu fui, rapaz. Aí foi uma experiência bem maluca, assim. Porque acabou que eu juntei uma grana que... Na verdade, não pagava tudo que eu queria, né? Aí eu fui e busquei um projeto que é de intercâmbio voluntário e tal. Só que eu me meti numa enrascada lá, porque pra fazer esse projeto, que era de música e cultura, eu tinha que saber tocar um instrumento. Mas eu não toco nada. E aí eu mandei pro cara, não, eu sei fazer uns... Sei mixar umas coisas, a gente pode, né, sei lá, fazer umas coisas diferentes. Eu falei, eu tenho um pandeiro também que eu posso levar e tal. Ele, não, você toca pandeiro? Eu falei... Tava doida pela vaga, né? Eu falei, toco. E aí, pandeiro aí, Tito? Pandeiro tá aí, Tito? Não, pelo amor de Deus. Cheguei lá, eu conheci na minha chegada foi absurdo, inclusive, porque o pessoal que ia me receber não foi. Fiquei chorando na Sicília, que só tem mafioso, na minha opinião, né? Eu falei, vixe, vão me pegar, vão me levar pra onde aqui, né? Mas enfim, eu conheci uma brasileira que tocava música brasileira lá, e aí o cara que tocava com ela me deu aula de pandeiro. Olha que louco, né? Mas aí não deu certo, não aprendi. Terminou não aprendendo. Aprendi. E o pior, eles queriam me colocar pra tocar pandeiro junto de uma menina que tocava piano clássico e um cara que fazia rap. Ou seja, não ia dar em nada, né? Então, a próxima vez não tenta o pandeiro, vai pro triângulo. É, que é mais fácil, né? Difícil é ler a partitura, mas é só tranquilo. Boa dica, né? Boa dica, Fábio. Mas foi divertido, assim. Eles perceberam, lógico, que eu não sabia, né? E tal, mas foi legal. Foi uma experiência muito interessante. Agora, você percebeu que aqui a gente tem uma zoação que a gente faz aqui dentro do programa, com todo mundo em cinegrafia. Fixo, com o diretor, com aí, toda a equipe, né, o elenco e tal. E nos bastidores a gente fica zoando todo mundo. Inclusive tem uma coisa que eu soube, né, zoam com você, de uma característica parecida com a do Marco CP. Marco CP, tira o óculos aí, Marco CP. É. O pessoal zoa com você, chama de zoião lá. Marco CP tem um zoião. O zoião daqui é ele. O zoião lá não, é você. E o meu é pequenininho. Fica botando olho gordo nos outros. Não, mas essa zoeira aí é... Mãe no cinza, eu tirei o óculos. Mas você não tem olhão, você não tem olho não, grande. Você olhinha até com fechadinho. Pois é, então. Rapaz, mas é porque não dizem que eu como muito, você acredita nisso? Não, porque você tá de sacanagem, você é magrinha assim, cara. Não, mas eu como é bastante, mesmo? Assim. Eu adoro comer. Então, pintou alguma comidinha, não vou negar, né, gente? Quem não quer comer, eu quero. Então, eu não recuso comida, é isso. Vamos fazer o seguinte, vamos ver o que aconteceu em alguns momentos da Luana aqui no Ponto Cult. Ponto Cult na área e a partir de hoje o seu ponto de encontro com a cultura é comigo. Eu sou Luana Esteves e já comecei bem por aqui, viu? E
produção, hein? Parabéns pela Obrigado. Iniciativa, que a gente ainda consiga ouvir muitas vozes de muitas comunidades por aí. Muito obrigada, fiquei feliz de você estar aqui com a gente hoje, mostrando um pouquinho do seu trabalho, que é bem bacana, parabéns. E eu fico aqui no meu camarote, só observando a ousadia da galera. Essa galera faz exatamente isso aqui na Rua da Lama. Não tem fogueira, mas a energia das pessoas não deixa o clima esfriar. E eu, que não sou de ferro, vou aproveitar mais um pouquinho e o Ponto Cult segue. Diferente do habitual, essa loja aqui não tem portas, é na rua. Não tem vendedores, são voluntários. Sábado que vem tem mais Ponto Cult, logo após o Tribuna Notícias, primeira edição. Aê, Luan! Caramba, não é zoião e não come muito. Ela é maravilhosa, né? Bonita na frente da câmera. Luana, parabéns, cara. Obrigada. Tá arrebentando. Assim, não quero dizer que as outras meninas que apresentaram, a Lorena, as outras, dar um beijo pra Lorena, pras outras que te antecederam, né, que estão seguindo, né, outros projetos na vida. Mas, assim, muito bacana a escolha, né, do Oswaldo, da direção do Ponto Cult, de trazer você para apresentar esse programa maravilhoso, que eu gosto muito, que eu curto. Eu tenho certeza que o pessoal de casa curte demais também, porque é muito legal. E abre portas, né, para muita gente. Com certeza. Né, que... como a banda que eu citei aqui no primeiro bloco, Marco CP e Banda, outras bandas de vários ritmos, né, de outras culturas, de várias coisas que aparecem no programa, que eu acho maravilhoso. Parabéns mesmo. Vamos ver o que é que o Tony dos Coros achou na rua no Bondinho Pro Riso. A cunha, menino! Começa mais um Bondinho Pro Riso aqui direto da Praça de Laranjeiras. E olha aí, uma atração internacional que nós encontramos aqui, Michael Jackson. Boa tarde a todos. Você não fala inglês, não? Você não é Michael Jackson? Fala inglês? É porque eu me aprimorei para português aqui, vim pro Brasil aqui. Olha só, que legal. Agora, dá um sorriso pra câmera, dá um sorriso pra câmera. Tá com uma fachada bonita, rapaz. Obrigado, é. Quem foi que botou essa fachada em você? Acerta a odontologia aí, ó. Ficou bonito. Dá outro sorriso. Bonito, rapaz. Vai fazer uma apresentação, uma performance? Vou fazer uma palhinha aqui do que eu apresento o Michael aqui. Então, beleza, com vocês, Michael Jackson! Jackson capixaba, cara. Sorriso novo. Se o pai de Michael Jackson vê ele, acho que manda matar, né? Ou termina de morrer, né? O velho veio no Brasil, quase morreu, né? Imagina, se vê Michael Arrumaram Jackson... Arrumaram as animadoras de quarto pra ele. Ei, vamos fazer o seguinte. Daqui a pouquinho a gente volta com mais Luana Esteves aqui no Bom de Papo. Essa piadinha. E já a gente volta. Vamos ali com o CP, brothers. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. Meu melhor amigo é o meu amor. À mesa posto um vinho bom, um bom bourbon. Te conheci, um beijo no rosto. Legal, de volta no Bom de Papo. E hoje a Boa de Papo, Luana Esteves, a nova apresentadora do Ponto Cult. É a nossa Boa de Papo de hoje, com esse sorrisão maravilhoso. Luana, nós todos, né, apresentadores, humoristas, cantores, na verdade, no fundo, nós somos um grande vendedor. Né? É. A gente, por isso que eu contei até a história no início ali de um vendedor, né, com uma vendedora e tal. A gente tem um dom de vender, né? Porque se a gente não consegue vender o nosso programa, passar credibilidade para as pessoas que estão em casa... A gente não. E você já nasceu vendedora, né? Porque você foi garçonete, é uma vendedora de excelência, né? Você deve ter vendido CD, DVD pirata, tá com vergonha de dizer que você é Teixeira, né? Teixeira de frente. Não vai negar a tradição. Você deve ter vendido na faculdade, os coleguinhas lá, umas musiquinhas bonitas assim, né? Só compartilhando. É, não vamos mexer com isso. Trabalhando na tribuna SBT, deve vender um Jequiti. Que é de lei. E aí a gente resolveu trazer um desafio para você. Ai, meu Deus. É, porque eu fui no Ponto Cult, você me deu um desafio no Ponto Cult.
Aqui eu queria também te dar um desafio. O que, que eu vou vender, Rocinho? Você vai vender... Pelo amor de Deus. A gente pensou, Luana, em trazer para você aqui uma ideia de você vender uma sepultura, um jazigo. Nossa Senhora. Jazigo perpétuo. No novo cemitério que está abrindo aqui no Espírito Santo, na Serra, mais precisamente no Civite. Civite, na Serra. Está abrindo um novo cemitério com crematório, inclusive. É bem próximo do alto forno da CST. Né? É. Essa é boa. E a gente optou por ligar para uma pessoa que é ligada à cultura, né? Então a gente queria ligar para o José Luiz Gobi, que foi um dos nossos bons de papo aqui, que é meu amigo pessoal. Inclusive, não estou ligando nem do meu celular, porque senão ele vai saber tudo do celular da produção aqui, né? Você não gosta de trote, não. Vai dar ruim esse negócio. Ele é meio estressado. Acho que ele já vai então, me cortar ali. Vamos ver início. Se você consegue vender uma sepultura pra ele. Ele já passou dos 60, você fala que ele já tá papai pra lá do que pra cá. Tá na hora. O seu jeitinho de vendedora. Gente, vou ligar aqui olha pra só. Ele. Vamos tá? lá. Vendedora Luana. Oi, boa tarde. Boa tarde. Oi, eu falo com o seu Zé Luiz. Fala, boa tarde, seu Zé Luiz. Quem tá falando aqui é a Luana. E eu tô ligando pro senhor, porque eu achei o seu telefone aqui numa central de dados. E pela pesquisa que eu fiz aqui do seu perfil, da sua idade, eu acho que é um bom momento para eu abordar um assunto com o senhor, que eu vou te fazer uma pergunta. Você já pensou na sua morte hoje? Agora, por que você me pergunta se eu pensei na minha morte hoje? Pois é, por que que acontece? Eu estou te ligando para fazer uma oferta muito especial, porque eu estou ligando do Repouso Sereno, é um novo cemitério aqui da Serra, fica em Civite, um espaço muito tranquilo, né, um verdinho, assim, uma paisagem muito legal, e é um bom espaço para repouso, né, para tranquilidade. Eu acho que todo mundo busca um pouquinho disso, né, em um momento, assim, quando a gente pensa no futuro, né, é inevitável, é uma coisa de todos nós. E aí eu quero perguntar para o senhor se tem interesse, que um preço está muito bom, né? Eu acho que pelo... Por favor, minha família já tem jazigo perpétuo. E o único recanto para descanso que eu estou procurando é uma ilha de Parajó, minhas férias e um hospital. Mas tudo bem, você está certo. Só que muito obrigado, tá? Não, mas calma, por favor, senhor. Não desligue, é só porque é uma informação. O senhor falou que vai entrar de férias agora, então férias, né, é um momento de risco, porque às vezes você vai pegar a estrada, né, então dependendo, pode ser muito perigoso. Então acho que se o senhor quiser garantir já esse espaço, acho que pode ser interessante. O senhor não concorda? Não concordo, não. É porque... É muito divertida, tá? Não é questão de diversão, acho que é seriedade, sabe? Porque quando a gente pensa no repouso, assim, tranquilidade, acho que a gente tem que pensar com certeza, assim. Só por curiosidade, qual é a idade do senhor? Por favor, você não sabe nem a minha idade, você está me oferecendo túmulo. É porque eu fiz uma análise no Facebook e é pela foto do senhor, assim, eu achei que tivesse um perfil, assim, pela uns 70, 70 e poucos... 70, 70, foi por aí, mas eu tenho jazigo perpétuo. É por aí, senhor? Então, você não concorda comigo que já chegou no momento, assim? Não chegou, não. Você já comprou o seu? Então, lógico, já está garantido o meu, da minha família, então, inclusive, a gente tem um pacote. Se o senhor quiser já garantir, né, para você e seus filhos, seus pais, enfim, pessoas próximas, né, que é um pacote, o senhor quer, tem interesse em saber mais informações? A gente tem diferentes espaços, assim, né, tem os que são... Eu estou te dizendo que eu não tenho interesse, minha família é jazigo perpétuo. Poxa, mas que pena, eu tô gostando tanto de conversar com o senhor, assim, eu acho que... A gente... Ô, Gobi! Ô, meu amigo José Luiz Gobi! Tinha que ser você, né? meu amigo, é o seguinte, estamos fazendo uma... Olha, rapaz, não vou dizer que você é um palhação, porque você ganha muito dinheiro com isso, tá? O negócio é o seguinte, estamos testando aqui a nova apresentadora do Ponto Cult, a Luana Esteves, que fez essa pegadinha com você. A gente fez um teste para saber se Luana realmente vende bem, e ela vende bem demais. Até eu tô querendo comprar um jazigo. Gabi, ó, a próxima vez você compre. Querendo me enterrar com você. Meu irmão, muitos anos de vida para você. Você precisa comprar jazigo, nada, meu irmão. Um abraço, fica com Deus, tá? Outro grande, sucesso. Valeu! Muito bom, Luan!
Tentei, tentei. Não, não comprou, não, bom, mas tentei. Não, ele não comprou porque ele tava achando ridículo. É. Quase eu acho que eu ninguém compro. Que liga pra oferecer sepultura vai falar dessa forma, né? Mas a gente tentou. Enfim. Ai, cara, que bacana. Muito legal, Luana. Ficou muito bom. Você viu? A gente queria te agradecer por você ter vindo aqui. Assim, te parabenizar pelo programa que você está fazendo, o Ponto Cult. Você tem a cara realmente do programa, uma coisa bacana. Né? Acertaram em cheio trazer você para fazer o Ponto Cult. Você já estava no programa como produtora, mas como apresentadora você está arrebentando. E a gente quer desejar que você cresça mais ainda como profissional, que você é muito linda, você tem uma menina bacana e você provou hoje aqui que ainda é boa de improviso, né? Que eu acho que... Repouso sereno foi sensacional. A gente, combinando, a gente nem falou o nome que a gente queria, né? E ela criou aí o repouso sereno, que eu acho que foi maravilhoso. Entendi esse nome, hein? Parabéns, sucesso obrigada, pra você. Obrigada, Rocine. Fico muito feliz. Parabéns também pelo seu programa, né? Que tá aqui juntinho, pertinho do Ponto Cult na terça-feira. E eu já faço convite pra galera também acompanhar o programa todo sábado, reprisa domingo, terça-feira. Tamo junto aqui na TV. Aê, Luana, parabéns. Que legal, cara. Por maior que o problema possa aparecer, de cabeça quente, nada vai resolver, pois o chifre pode derreter. É assim que a gente encerra o programa de hoje. Fica com Imóveis em Foco e amanhã a gente está de volta aqui no Bom de Papo. CP Brothers, boa tarde, muito obrigado. Para você lembrar, Luana, da Itália, a gente esteve lá também fazendo um intercâmbio. Levar um som nosso que tocou lá. Vamos lá, para você. Amor é meu, não se può, não se può, não, finisce qui. Amor é meu, não se può, não, finisce qui. De noite se ele svelho. Sapere che dovrò.